tudo bom? Esse aqui é o Mike, ele é youtuber. Eu conheci ele na casa do Pino Gomes, sabe o Pino? Então, aí eu trouxe ele, tudo bem? Ele é muito... gente boa hoje, gente boa. Tudo bem? Ai, gente, eu tava muito apertadinho. Linda, você tá aqui. O que vocês acham da gente terminar aquele papo do canal do YouTube, hein? Oi, Vivizoca? Vivoca. Então, deixa eu falar com você. Será que tem algum canto da casa que a gente possa conversar assim a sós? Ali? Pode ser ali. Ai, obrigado. Reportei. Tá, né? Que lugar maneiro! Ah, casa de rico é assim, lindo, tudo é lindo. A cozinha, a varanda, as panelas, até o rolo de papel higiênico é lindo, é tudo lindo, né? Ai, mas quer saber? Achei aqui uma belezinha, mas o banheiro um pouco sem graça, senti falta de negócio. De um copo. Copo? Copo de requeijão pra botar escovinha, pasta de dente. Que cafona, linda! Ah, vocês que não entendem nada de moda. Moda, linda, é decoração. E eu, maravilhoso, como um ótimo decorador, só passando o olho aqui rapidamente, já vi que eles têm very, muito bom gosto. Ah, e grana também, né? Porque bom gosto e dureza não combinam. Ai, nada a ver, eu também não sou rico, mas eu me viro nos 30 pra ficar sem gato. Você já foi no Faustão? Eu adoro, é meu sonho participar desse quadro, se vira nos 30. Burra, força de expressão. E você não me chama de burra não, hein? Mas você tá brava? Tá, mas agora eu fiquei curioso, se você fosse no Se Vira nos 30, o que que você ia fazer? Me virar nos 30, virar com a minha com beijo de cinema. Ah, é? Entendi. O beijo de cinema. E como que é beijo de cinema? Beijo cara? De cinema. Você vinha... Que isso? Que isso, garota de cara, eu acho que eu peguei germe. Ai, gente. Gente, linda, tá no desespero, né, menina? Não, só tô me virando os 30, senão eu comer com beijo de cinema. Você tá com medo de se apaixonar? Ah, não enche, garota. Linda, eu tive uma ideia do que você pode fazer no Se Vira dos 30. Você pode pegar e fazer tipo uma... Ser ou não ser? Eis a questão. Caraca, sabe? Isso é maneiro. Shakespeare? Gay. Shakespeare era gay? Garoto, como é que eu vou saber? Eu tô falando que quando o adolescente descobre que é gay, deve ficar se perguntando... Ser ou não ser gay, sabe? Ah, ser gay, aquele cara do filme alemão. Filme russo, linda. Ai, russo. Tá, mas é ele, né? Ah, não, não. Oh, linda, vai ver se eu tô na esquina. Mike, você é gay? Claro que é, você não viu que ele não quis me beijar? Eu acho que eu vou virar gay. Garota, ninguém vira gay, a pessoa nasce gay. Hã? Como assim? Não entendi. Nasce? Caraca, linda, você existe mesmo, cara, porque não é possível essa garota tonta toda hora assim. Ai, Mike, me responde sério, você é gay? Não sei. É porque assim, se eu falo pro meu pai, tipo, que eu sou gay, ele me mata. Ainda bem que eu nem quero saber disso. Ah, tá, e você acha que meu pai ia achar muito legal se eu fosse gay, né? Ele me mata. Ah, Mike, mas a gente tem que ser como a gente quer ser. Você não acha, linda? Acho. Não, não faz isso. Não, não, não. Gente, chegou aqui. Não ia ter graça. Ah, vai ficar me olhando ou vai sair da frente pra gente entrar? Não, pode entrar. Mas Viviane, que casinha mais interessante. Do jeito que você é cafona, eu achei que fosse muquifa, né? Ô, Laura, por que você se esforça tanto pra ser assim ridículo? Meu amor, eu não sou ridícula não, tá? Eu sou elegante, diferente. É que eu não gosto dessa gentinha. É verdade, ela vem reclamando o caminho inteiro do Bert. Tá maluca? O que que eu falei de errado? Você é toda errada. Ih, Maria Eduarda, por que você deixa ela te tratar assim? Boa pergunta, por que eu deixo você me tratar assim? Que é, Maria Eduarda? Você vai encarar? Eu já tô encarando. Gente, para, né? A gente tá na festa da Viviane, né? Pô, chato o clima desse. Pois é. Clima de briga, vocês estão sempre assim. Coisa chata. Coisa chata são vocês, lindinhas. Então por que você veio? Ué, porque eu fui convidada. Quem te convidou? Ah, você? Eu não. Ué, a Maria Eduarda falou que você convidou a gente. Não, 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 querida. Você me falou que a gente foi Cala convidada. Cala a boca, garota. Vem. Ai! Que é isso, garota? Tá com a cabeça onde? Sequelada. Obrigada. Laura! Laura! Fala. Olha só, você já chegou, já brigou comigo, ainda elogiou a linda, sendo que eu sou sua amiga. Elogiei? É, sequelada. Você tá se escutando? Desde quando que sequelada é elogio? Então por que a linda saiu daqui toda feliz?
justamente porque ela é sequelada, né? E olha só, da próxima vez que você falar que eu vim de BRT, ainda bem que ninguém escutou. Ninguém pode saber que a minha família tá dura. E muito menos que eu vim de BRT. Ai, se alguém descobre esse fracasso... Ai, pai, por que você fez isso? Corrupto e ladrão.